Hoje eu vim falar sobre o projeto do Integra UFMS chamado CinePet com Farmácia. A educação cada vez mais se adequa às novas ferramentas e tecnologias que surgem. Então, dentro desses meios, o cinema é uma ótima forma de comunicação e expressão. Com isso, os alunos do Pet Farmácia realizaram com especialistas uma nova forma de aprendizagem. O projeto é realizado todo mês e traz discussões sobre filmes, documentários e curtas-metragens, sempre com o acompanhamento de um especialista na área. O objetivo é promover o conhecimento, desenvolver o senso crítico e a interpretação dos temas através das discussões. Toda a atividade é realizada pela plataforma do Google Meet. Logo após terminar a reunião, eles vão para o Instagram realizar uma live onde começa a discussão com um convidado especialista da área. Todas essas lives estão disponíveis no Instagram do Pet Farmácia. Segundo a estudante Milena, do sexto semestre do curso de farmácia até agora, foram realizadas 3 reuniões e todas elas estão disponíveis no Instagram com os seus feedbacks e com os convidados participantes das devidas reuniões. Por enquanto, a gente já teve 3 encontros. Então, no primeiro, a gente assistiu o documentário Sico, que ele trata um pouquinho do sistema de saúde dos Estados Unidos e de outros países. E o nosso tema foi fazer um paralelo entre o Sico e o sistema de saúde do Brasil, o SUS. Para mais informações, acesse integra.ufms.br. Eu sou a Graziella para o Repórter Júnior. Todo mundo sabe que em 2020 tivemos uma grande pandemia do novo coronavírus, e isso afetou diretamente as atividades físicas e lazer, considerando que os programas públicos e privados de atividade física foram restringidos. O programa de educação tutorial, junto com o curso de educação física e a Rádio Educativa FMS, criaram um programa podcast para ampliar os acessos às atividades físicas domiciliar, incentivando a população a realizarem as atividades físicas e de lazer em casa, evitando assim a inatividade física. A autora do trabalho explica sua metodologia. Uma metodologia para a produção dos episódios, houve a parceria entre um acadêmico e um professor colaborador para cada um dos temas. Juntos, eles construíram um roteiro identificando os principais pontos a serem abordados sobre cada temática. Foram idealizados 15 temas e produzidos 13 episódios. A divulgação ocorreu dentro da programação da Rádio Educativa UFMS 99.9. Ela ainda cita os 13 temas produzidos. Os temas dos episódios produzidos foram adaptação do organismo ao exercício físico, alimentação durante a pandemia da Covid-19, atividade aeróbica e exercício resistido, atividade física e câncer, atividade física e Covid-19, atividade física e envelhecimento, compreendendo atividade física, exercício físico e saúde, experiências de lazer no distanciamento social, hidratação e atividade física, influência do exercício físico na osteoporose, influência do exercício físico no controle da obesidade, o lazer na promoção da saúde e utilização de máscaras na prática de atividade física. Esses temas foram apresentados na rádio e gravações via WhatsApp e Google Meet no período de 15 de janeiro de 2020 a 31 de janeiro desse ano, para 17 municípios do estado. A autora ainda fala da conclusão do trabalho. Em dezembro, essa média foi menor, de 7,3 episódios por dia, e em janeiro, ela chegou a 8 episódios por dia. Ela ainda afirma que os 3 episódios produzidos pelo PET Educação Física e a Rádio FMS ainda continua sendo divulgado pela programação da rádio. Quer saber mais sobre esse trabalho? Acesse o site integra.fms.br. Eu sou Bruno de Oliveira, para o Repórter Júnior. Bom dia a todos e todas, sejam bem-vindos à nossa cerimônia de encerramento do Integra UFMS 2021. Nós estamos muito felizes, depois de uma semana inteira de atividades acadêmicas, culturais, científicas, estamos aqui para agradecer, homenagear, enaltecer todos que participaram e contribuíram para essa festa da ciência aqui na UFMS. O Integra UFMS é realizado desde 2017 e reúne todos os programas institucionais da nossa universidade. É exatamente uma festa da ciência, realmente
uma alegria a gente ver tanta exposição do que a gente tem trabalhado e produzido na nossa universidade. E nós estamos aqui em nome do professor Turini, Marcelo Turini, nosso reitor, e também da nossa vice-reitora Camila Ítavo, para agradecer a todos que participaram com trabalhos e também que avaliaram os trabalhos e também visualizaram os vídeos que foram produzidos e apresentados durante essa semana. Nossa cerimônia vai ser curta, objetiva, mas nós temos muita alegria de estar aqui com todos que estão nos acompanhando pela TV UFMS. Já aproveito para agradecer toda a equipe da AGCOM e da AGTIC, que estiveram aí a postos durante toda essa semana. E também o pessoal da AGEAD, que contribuiu com a página do Integra e toda a sua construção. Então, muito obrigada. Já começamos aqui passando a palavra para o nosso coordenador do Integra deste ano, professor Auri Claudionei Frubel. Professor, por favor. Obrigado, Rose. Bom dia a todos. Bom dia aos nossos pró-reitores e diretores. Cumprimento também todos aqueles que nos assistem pela TV UFMS e que nos ouvem pela Rádio Educativa UFMS. Com muita satisfação, como a Rose disse, que estamos encerrando as atividades do Integra UFMS 2021. Neste ano, além dos trabalhos recebidos e disponibilizados para a nossa comunidade, tivemos uma rica programação científica e cultural. Tivemos webinars que trataram de temas muito atuais, como o futuro da ciência e tecnologia com inteligência artificial, cidades inteligentes, a industrialização em EMS, a bioeconomia em nosso estado e a pesquisa de brasileiros na Antártica, inclusive com a participação de pesquisadores da UFMS. Com relação às atividades culturais, tivemos nessa semana uma refinada apresentação do Movimento Concerto Especial. Retratamos a música e a pintura do Mato Grosso do Sul, focalizamos os 50 anos do nosso teatro Glaucio Rocha e ontem encerramos com um excelente show do Grupo Acaba. Gostaria de destacar a repercussão que o Integra ocasionou nessa semana em nossa comunidade, considerando principalmente o grande número de visualizações que tivemos no canal da UFMS, no YouTube, tanto das atividades científicas e culturais, quanto dos trabalhos selecionados que foram apresentados. Para que tenham uma ideia, no período de 13 a 17 de setembro, o canal da UFMS teve 61.289 visualizações e ganhou 945 novos inscritos no canal, o que com certeza teve aí uma contribuição importante das atividades do Integra. Destaco também a qualidade dos trabalhos realizados por nossos pesquisadores, considerando as excelentes notas emitidas pelos avaliadores ad hoc para a maioria dos trabalhos apresentados. Vale destacar que todas as produções científicas permanecerão disponíveis no site integra.ufms.br. Gostaria, em nome da comissão organizadora do Integra, reiterar aqui alguns agradecimentos. Mais uma vez, agradecer a nossa reitoria pelo fundamental apoio para a realização deste grande evento. Em nome da professora Rose, agradecer toda a equipe da AGCOM por todo o suporte que foi dado ao Integra, principalmente no que se refere à divulgação do evento e às transmissões científicas e culturais. Em nome do professor Luciano Gondo, agradecemos à equipe da AGTIC por todo o suporte tecnológico dado ao Integra. Em nome do professor Hércules, agradecemos toda a equipe AGEAD pelo importante apoio, principalmente no que se refere à organização da página do Integra. E em nome da professora Cláudia, gostaríamos de agradecer à Comissão Técnico-Científica do Integra pelo trabalho fundamental desenvolvido, principalmente no que se refere às avaliações dos trabalhos. Agradecemos também todos os avaliadores que colaboraram com o Integra nessa edição. Gostaríamos de agradecer a todos os pesquisadores e artistas que se dispuseram a participar das webinars e das atividades culturais. E, de uma maneira bem especial, eu gostaria de agradecer o professor Marcelo Fernandes por todo o companheirismo, por todo o apoio dado ao Integra, além de ser o nosso pró-reitor de Extensão, Cultura e Esporte. O professor Marcelo é um músico muito bem relacionado com toda
a classe artística, principalmente do estado do Mato Grosso do Sul. Muito obrigado, professor Marcelo. Para finalizar, parabenizo todos os trabalhos premiados dessa edição do Integra, que serão conhecidos daqui a pouco. Muito obrigado, um grande abraço a todos, viva a ciência, viva o Integra, fiquem todos com Deus, até a próxima. Muito obrigada, professor Auri, por toda a condução deste ano do Integra UFMS 2021. Aqui na nossa organização para a cerimônia de hoje, nós estamos contando com todos os pró-reitores, diretores de agências, que vão apresentar agora na sequência os destaques de cada pró-reitoria e agência. Esse é um trabalho muito interessante, porque além dos trabalhos premiados pela comissão científica, que foram avaliados ali com as notas, cada pró-reitoria e cada agência também fez a sua análise e vai apresentar agora com esse destaque deste ano da avaliação pelos pró-reitores, todas as equipes das pró-reitorias e das agências. Então, eu já vou começar, vou pedir para o Lucas já focar aqui no professor Hércules, por favor, com o seu destaque. Obrigado, Rose. Queria dar bom dia para todos que estão aqui nos acompanhando, no nosso canal da TV UFMS no YouTube, na Rádio Educativa UFMS. E agradecer a todos os nossos professores, estudantes, técnicos, toda a nossa comunidade universitária, que em mais um ano aí de Integra UFMS nos está proporcionando aí esses resultados maravilhosos que o professor Auri já mencionou. E aqui o meu papel hoje é apresentar o destaque da nossa agência, da AGEAD, Agência de Educação Digital e à Distância, que de maneira inovadora, né, foi inserida no processo esse ano. O Integra UFMS, então, adicionou aí uma categoria nova às premiações, às proposições que foram feitas pelos estudantes, professores e comunidade universitária como um todo, principalmente levando em consideração esse avanço que a educação digital, a educação à distância, com o advento aí do ensino remoto, educação híbrida, que tem sido tanto mencionada nos últimos tempos que nós estamos vivendo, e isso foi notavelmente colocado no Integra UFMS como um desafio, uma inovação, e que a gente espere que continue para os próximos anos, que a adesão continue crescendo a cada ano mais. E eu gostaria de falar um pouco como é que foi o nosso processo de escolha, né? Nós aqui da GEAD temos uma comissão interna de avaliação dos trabalhos que foram submetidos. E o que nós fizemos foi pegar os trabalhos que tiveram a maior avaliação, todos os nossos trabalhos tiveram avaliação acima de 9, né? E desses trabalhos que nós pré-selecionamos com maior avaliação, essa comissão especializada na relação do ensino e aprendizagem, das educações, das tecnologias digitais, do ensino à distância e dessas novas ferramentas que a gente tem utilizado bastante, selecionou o trabalho da aluna Bruna Pache Moreschi, aluna do Instituto de Biociências, aluna da professora Eliane Matos Piranda, e nós achamos muito interessante a temática apresentada pela Bruna e pela Eliane, no que diz sentido à introdução de uma disciplina que inicialmente era optativa no curso de Ciências Biológicas, a disciplina chamada Introdução à Educação Midiática, né? Esse trabalho apresentava, então, um relato de experiência, como todos os trabalhos da GEAD apresentaram, e nesse sentido ela demonstrou a importância de uma disciplina dessa no contexto atual da transformação digital e da necessidade de se conhecer as tecnologias, a questão da educomunicação, as fake news, né? Que é bastante importante aí para o nosso cenário, e a gente acredita que vai ser ainda mais importante para os próximos anos. Então, gostaria de parabenizar, né, mais uma vez aí, Bruna e Eliane, vocês foram selecionadas como destaque da GEAD, e se precisarem aí de qualquer contato, a gente está à disposição para conversar, para tentar levar esse trabalho para uma publicação externa, se for o caso.
E assim como todos os outros trabalhos também, a gente está à disposição. Obrigado, Rose. Devolvo a palavra para você. Obrigada, professor Hércules. Parabéns, Bruna e Eliane, mais uma vez. E já vamos na sequência para a Aginova. Professor Saulo, por favor. Bom dia a todos e a todas. Um grande prazer participar dessa finalização do nosso Integra 2021 e de uma forma muito especial, onde a gente destaca, né, alguns trabalhos aqui, dos vários trabalhos que nós tivemos apresentados no evento deste ano. E aqui na Aginova nós temos, já é uma tradição, né, todo ano a gente tem o nosso edital de apoio a projetos sustentáveis, inovadores das empresas juniores que fazem parte do nosso programa UFMS Júnior. E esse ano, não diferente, a gente introduziu também no edital de 2021 algumas novidades, algumas inovações. Nós tivemos uma modalidade de trabalhos que eram realizados em conjunto entre empresas juniores do nosso programa e empresas juniores de fora do país, para incentivar a qualificação e a internacionalização, né, do nosso empreendedorismo, da nossa inovação. Então, destaco também, além do trabalho que vai ser colocado aqui como destaque, mas destaco também o esforço das empresas juniores que buscaram parcerias internacionais. Então, tivemos também muitas comunicações de invenção que foram submetidas, né, por meio do nosso núcleo de inovação tecnológica, que foram apresentados também aqui no nosso Integra 2021. Então, parabéns a todos que se engajaram, né, que mostraram interesse em divulgar suas produções, né, dentro do nosso evento científico da UFMS, né, o Integra. E nós tivemos 20 trabalhos, né, submetidos aqui no âmbito da Aginova, no Integra 2021, e o nosso destaque, né, avaliado tentando ter um olhar de integração entre três pilares, né, três importantes pilares que foram introduzidos, né, no estatuto da UFMS esse ano, que é o empreendedorismo, a inovação e a sustentabilidade. Então, o trabalho multiuso sustentável, né, que foi realizado aí pelos diversos autores que estão elencados, e eu vou traduzi-los aqui entre as empresas juniores, a Engefor, da Faculdade de Engenharias, e a Efectos, da Exam, né, e que fizeram um trabalho consorciado, analisando, né, o perfil, as características do prédio, né, do nosso multiuso da cidade universitária, e tentando trazer uma nova roupagem para aquela edificação, de tal maneira que ela se consolide, que ela fique numa característica sustentável, né, e essa é uma visão que a gente tem dentro da universidade, né, do empreendedorismo, da inovação e da sustentabilidade, que sinalizam, né, uma comunidade acadêmica que olha para o futuro, tendo essas três premissas aí como importantes pilares para o nosso futuro, né. Então, parabéns aos autores, né, parabéns a todos que realizaram o trabalho. Vai muito de encontro, como eu falei, ao que a comunidade acadêmica pensa, né. Então, por esses requisitos que esse trabalho apresentou, a gente destaca o trabalho multiuso sustentável dentro do âmbito da Aginova, dos trabalhos que foram submetidos no Integra 2021. Então, parabéns a todos os autores e a todos que participaram dessa grande festa, né, da ciência, que foi o Integra 2021 da UFMS. Parabéns. Parabéns a todos, autores, autoras, aqui desse trabalho multiuso sustentável. Finalizamos aqui, então, com os destaques das agências, dos programas institucionais da Aginova e da AGEAD. Agora, nós vamos para as pró-reitorias, os destaques das pró-reitorias,
E começamos com a Pró-Reitoria de Extensão, Cultura e Esporte. Professor Marcelo, por favor. Bom dia a todos que nos assistem aí no YouTube, meus colegas aqui presentes. Dois agradecimentos rápidos, agradecimentos a todos os alunos e todos os professores que escreveram trabalhos no Integra, muito obrigado. E muito obrigado aos meus, à equipe de trabalho do Integra, aos meus colegas pró-reitores, diretores de agência, e o nosso reitor e nossa vice-reitora, Camila Iturini, que sempre apoiam aí a ciência, tecnologia e inovação. Sobre os trabalhos da ProS, nós temos dois trabalhos empatados em destaque, em primeiro lugar. Um é o Seminário da Guavira, motivo pelo qual foi escolhido pela equipe da ProS. Um trabalho que envolve um grupo de professores muito fortes na pesquisa, mas que olham com muito carinho para a extensão e fazem essa, de forma excelente, essa interação entre o conhecimento acadêmico e as demandas e as curiosidades e as necessidades da comunidade. Outro destaque desse trabalho é a professora, a integração entre cidade universitária e campus. Então, a gente tem no grupo a professora Camila Ock, que orientou a aluna, que fez a proposição do Integra, e temos ainda a professora Raquel, que é daqui de Campo Grande, que propôs o seminário da Guavira. Eles também são, estou falando como grupo, são muito atentos aos editais, é um trabalho feito no meio da pandemia, com recursos do PROF, que tem patrocínio aí da nossa fundação de apoio também, então, que a gente tenha mais trabalhos assim, atentos, que envolvam tanto a ciência quanto a articulação institucional. Agora, o outro trabalho premiado, que são dois destaques, são muito diferentes, mas os dois estavam muito, muito acima da média. O outro trabalho é o repórter júnior da minha amiga, colega, professora Rosimara Pinheiro. Rosimara, eu queria dizer que nós escolhemos o seu trabalho, a ProS escolheu o seu trabalho, porque ele olha para a comunidade, forma uma porção de garotos aí, apaixona esses garotos pelo trabalho jornalístico, e ele atende a demandas institucionais, ou seja, você vê aqui esse Integra mesmo, foi feito com muito da força de trabalho do seu projeto. E, além disso, você tem um alto nível intelectual acadêmico circulando dentro do processo. Então, eu queria parabenizar você. Eu sei que é difícil escolher uma colega assim tão próxima, mas seu trabalho estava muito acima da média. Nosso processo, para finalizar, foi também, dentre as notas 9 e 10, escolher trabalhos representativos. E um outro ponto é que nós tínhamos, dentre os melhores, alguns trabalhos vinculados ao seu repórter júnior. Então, parabéns. Obrigado, Auri, parabéns pela condução aí. E tenhamos um excelente Integra 2022, presencial. Obrigada, professor Marcelo. Muito obrigada, emocionada aqui com a sua escolha. Quero cumprimentar, então, a todos os autores, os estudantes que estão também junto comigo, mas também ao terceiro seminário estadual da Guavira, todos que estão envolvidos ali. Parabéns por esse trabalho, pela importância desses trabalhos para a extensão. Fico lisonjeada, muito obrigada. Vamos na sequência aqui com a PROP, destaque da PROP, professora Lígia. Bom dia a todos, bom dia a todas, meus queridos ouvintes que estão presentes aqui hoje. Eu começo, não sendo repetitiva, mas sendo justa, agradecendo a nossa gestão superior, o professor Turini, a professora Camila, nos seus cargos de reitores e vice-reitoras, sem os quais nós não teríamos tido o Integra 2021 na qualidade e na extensão e no dinamismo que foi alcançado. E agradeço também, assim, de uma maneira muito carinhosa e muito reconhecedora, a GECOM, a PROES, a GETIC, a GEAD. A gente, às vezes, não tem noção da dimensão que é um evento como Integra.
mas essas agências, essas proletorias, elas foram fundamentais para o sucesso que hoje a gente encontra aqui. E sendo muito justa também a toda a equipe da própria, que teve mais de 700 resumos para ser analisados, mais de 700 vídeos para ser julgados. E, em especial, eu vou escolher um nome para agradecer a toda a equipe da própria. E vou escolher o nome do Rodrigo. O Rodrigo esteve na base em todos os momentos. Né? Ele pertence a eu não gosto de falar pasta, mas vai lá, se tiver algum nome, ele é dado de PEC. E ele foi essencial. Ele foi nossa âncora em todos os momentos. Eu acho que, Rodrigo, meu, muito obrigada, viu? Eu agradeço também todos os diretores, de todos os técnicos da PROP, pelo seu empenho para que o evento se acontecesse. A PROP, por ter essa gama de resumos, a gente resolveu optar por, assim, primeiro dizer o que nós gostaríamos de premiar, para depois premiar, antes de ler todos os resumos. E a gente achou que em 2021, por todas as circunstâncias que a gente passou, pela pandemia, por momento de inovação, momento de contratos com a Embrapi, momento de webinar de bioeconomia, a própria poderia eleger projetos, resumos, que estivessem ligados à inovação, à tecnologia, à produção de patentes, que gerasse um conforto, um desenvolvimento e uma qualidade do ser humano. E, nesse sentido, a gente procurou, então, buscar somente aqueles, nesse momento, amanhã, outro momento, será outro tipo de avaliação. E a gente encontrou esse trabalho muito interessante, que é o uso de nanopartículas, que usa inativação fotodinâmica e combate a bactérias super resistentes, que hoje é a maior causa de morte mundial na saúde pública. Né? A OMS registra as bactérias superresistentes como a principal causa de morte. E esse grupo, representado aqui por Iago, que é o nosso aluno, e o Samuel, nosso professor que orienta, ele traz técnicas de nanopartícula, traz técnicas de inovação, traz técnicas que gerencia patentes, traz técnicas de inovação diretamente associada a baixar o índice de morte por infecções hospitalares. Nesse caso, está falando com Aulis, mas que poderia ser qualquer outra bactéria multiresistente. E, por isso, eu parabenizo a ambos, parabenizo a equipe, parabenizo a UFMS, e eu parabenizo principalmente a UFMS, por ter pesquisadores inovadores trabalhando de frente a frente com qualquer outra instituição nessa tomada de combate às infecções hospitalares pelas bactérias multiresistentes. E, nesse caso, usando as nanopartículas. Esse, professora Rose, foi um dos critérios que a gente utilizou antes de ir atrás dos premiados. Se pudesse dar prêmios, com certeza, a todos, nós teríamos muitos premiados. Mas o processo seletivo é processo seletivo. Meus parabéns, estou muito feliz de estar aqui hoje compartilhando com vocês essa seleção. Muito obrigada a vocês, muito obrigada a todos. Parabéns à faculdade, parabéns aos nossos envolvidos e muito feliz. A UFMS faz inovação que modifica a vida das pessoas. Obrigada. Obrigada, professora Lígia. Parabéns ao Iago, Samuel, pelo destaque da Pró-Reitoria de Pós-Graduação e Pesquisa. Nossa próxima Pró-Reitoria de Graduação. Professor Cristiano. Bom dia, obrigado, Rose. Bom dia, pessoal. Quero parabenizar o professor Auri pelo excelente trabalho na frente do Integra. É um evento, cada ano que passa, cresce mais. Isso demonstra, a gente fica muito contente, isso demonstra o engajamento dos nossos estudantes, né? Como pró-reitor de graduação, a gente sabe da importância que é os nossos estudantes se envolverem em projetos dentro da nossa instituição. Isso fortalece a capacidade técnica deles, né, a melhoria na sua formação, e também fortalece os nossos cursos de graduação e, como consequência, fortalece a nossa instituição também, né? Demonstra para a sociedade, então, a qualidade dos profissionais que a UFMS apresenta para a sociedade e que vai contribuir também para o desenvolvimento do nosso estado e também do nosso país. Quero agradecer também o professor Turini e a professora Camila pelo apoio que sempre dão para o Integra.
Em especial, pessoal, a gente teve aproximadamente 250 trabalhos na pró-reitoria de graduação, né, que relacionados aos programas, às ações de ensino de graduação. E a gente destaca, né, o trabalho do Daniel, da Sara, da Bruna, do Júlio, da Tamires, do Manuel e da professora Mari Vane, pela inovação, pela junção da inovação e das tecnologias no ensino. Né? Esse ano de 2020 e 2021 foram anos bastante desafiadores, né? Inicialmente na saúde, mas que teve reflexo em todas as áreas da humanidade. A educação também não escapou disso. E esse trabalho ele inova no momento em que os estudantes desenvolveram mapas conceituais, mapas mentais, né? E ofereceram como um apoio à educação dos estudantes do ensino médio na área das ciências biológicas, em várias áreas dentro da biologia. E como resultado, né, bastante satisfatório, os estudantes que tiveram acesso a esses mapas, eles tiveram um bom desempenho no Enem, um bom resultado no Enem e também no vestibular da UFMS. Então, a gente fica muito contente porque a gente viveu isso na universidade, né? A junção da tecnologia junto com o comprometimento dos nossos professores, a gente conseguiu manter as atividades em 2020 e 2021. Comprometimento dos nossos professores, nossos coordenadores e também dos nossos estudantes, né? Dos nossos técnicos. Então, isso vem muito ao encontro do que a gente tem feito e do que a gente acredita que, como ciência, pode contribuir para o desenvolvimento aí do nosso país, principalmente passando pela educação dos nossos jovens, né? Então, esse é o nosso destaque. Quero agradecer aos servidores da Prograde, em especial ao professor Heloísa e o Adriano, e a todo o grupo, né, que tiveram aí nessa liderança aí de analisar, né, os 250 trabalhos, e aí a gente, junto com os diretores, a gente dá esse destaque, então, como um trabalho da Pró-Reitoria de Graduação. Obrigado, professora Rose. Obrigada, professor Cristiano, parabéns a todos aqui que estão autores, coautores desse destaque da Prograde. Eu quero aproveitar aqui para agradecer a todos que estão nos acompanhando pela TV UFMS. Temos algumas mensagens do professor Nalvo Almeida Júnior, a diretoria científica da Fundect parabeniza a organização do Integra UFMS 2021. Professor Ivo Leite, como coordenador da FETEC-MS, tutor do PET Química, também agradecer pela realização de mais uma edição do Integra UFMS 2021. Professor Dr. Wesley Freitas, parabéns pela organização do Integra, parabéns aos discentes do CEPAR pela participação. E deixa eu ler aqui mais uma. Professor Robson Soares, parabéns a todos os participantes e organizadores do Integra UFMS 2021. Foi ótimo poder participar das palestras, avaliações e apresentação de trabalhos. Muito obrigada a todos que estão nos acompanhando aqui pela TV UFMS. Esse é um momento muito importante para o Integra, para todos que participaram, para a nossa comunidade universitária, todos os campos e unidades aqui de Campo Grande. E agora nós vamos iniciar com a avaliação dos trabalhos. Antes disso, da gente expor todos os vencedores aqui de cada área, eu quero chamar a professora Cláudia, representando a comissão científica, que vai explicar para a gente como que foi, a dificuldade que foi para escolher esses trabalhos. Não é isso, professora? É isso aí. Que maravilha isso, né? Por um lado, nós temos uma maravilhosa notícia. Entre mais de 1.000 trabalhos, temos tanto trabalho para escolhermos o melhor, porque todos estavam, assim, excelentes. Então, nós tivemos bastante trabalho e foi com muita felicidade que ficamos procurando critérios para que a gente conseguisse premiar um, porque a gente tem muitos.
E isso é, assim, excelente, porque mostra o quanto a nossa universidade está cada dia melhor. Quero agradecer a todos os membros da comissão científica, dizer que foi um desafio que nós conseguimos, fizemos um trabalho de excelência aí, para que a gente pudesse tentar, de alguma forma, avaliar trabalhos tão bons quanto tivemos esse ano. Bom, a nossa avaliação aconteceu em duas etapas. A primeira etapa foi o enquadramento da proposta de acordo com o edital. Então, agradecer todos os avaliadores que participaram dessa parte. E a segunda foi a avaliação de mérito do trabalho que foram feitos pelos nossos parceiros, né, nesse desafio. Bom, depois disso, nós pegamos, separado por áreas, né, do conhecimento, e nós pegamos a ideia era pegar a melhor nota, o trabalho que tivesse a maior classificação em relação à nota da avaliação por mérito. E para a nossa felicidade, tivemos em cada área vários trabalhos com notas excelentes. E aí tivemos empate. E agora, o que fazer com trabalhos maravilhosos? Porque precisamos escolher apenas um. Então, ontem, eu, junto com toda a equipe, fomos elaborar critérios. Então, o que, que nós estabelecemos? Cada trabalho passou por avaliação de 2 avaliadores. No geral, todos os trabalhos passaram por avaliação de 2 avaliadores no mérito. Esses trabalhos, então, ontem nós decidimos, foi mandado para um terceiro avaliador. Então, todos os trabalhos que ficaram empatados em relação à nota, nós encaminhamos para um terceiro avaliador. E aí, a nota final foi feita a média aritmética entre as 3 avaliações. Tá? Então, foi assim que nós conseguimos estabelecer a classificação para menção honrosa, levando em consideração as áreas do conhecimento. Desde já, agradeço a todos os colegas que nos ajudaram aí, ao professor Auri, por longas conversas aí durante todo esse processo, ao professor Hércules, que é um grande companheiro, professor Marcelo aí na ProES, agradecer aí o companheirismo, logicamente, todos os demais colegas, além do nosso reitor e da vice-reitor. Tá bom? Obrigado por tudo, foi um prazer participar desta comissão e parabéns a todos os vencedores que tiveram os trabalhos apresentados aqui, que isso já é uma coisa maravilhosa. Muito obrigado, pessoal. Obrigada, professora Cláudia, pela explicação. Então, de acordo com o edital, as avaliações terminaram ontem, às 13 horas, e a partir dali a comissão científica se organizou para fazer essa análise, a partir das notas de todos os avaliadores. Muito obrigada, parabéns a toda a comissão científica pelo trabalho, pela organização. Nós estamos recebendo muitos elogios aqui pelo chat da TV UFMS, não vou conseguir ler todos, mas muitos pets, presentes, pibique, os campos, todos aqui mandando recados, agradecendo, elogiando a organização, viu, professor Auri? Todo mundo falando que foi um sucesso a edição de 2021, do Integra UFMS. Então, a gente fica muito feliz, em nome da comissão organizadora, de toda a administração, professor Turini, professora Camila, agradecemos a todos que estão nos acompanhando. Agora, vamos ao momento de apresentação dos trabalhos com menção honrosa,
Então, são 8 áreas, certo, Cláudia? 8 áreas do conhecimento e um trabalho selecionado para cada uma dessas áreas. Começando aqui com ciências agrárias. O trabalho é dimensionamento de uma cisterna para captação e utilização de águas pluviais na Fazenda Escola, o FMS. Autoria de Johanna Clara Siqueira Santana e Flávia Barbosa de Santana Pacheco, Giovana Albuquerque dos Santos Nantes, João Vitor de Oliveira Gomes, Cecília Ayala Ferreira, Naara Giovana Melo Rangel, Silvia Isabela Timóteo e Aline Gomes da Silva. Parabéns. Ele está enquadrado como empresa júnior. É um trabalho organizado aqui pela Aginova. Então, está dentre os trabalhos que a Aginova recebeu e foi selecionado. Parabéns a todos os autores. Aí, professor Saulo, muito bem. O trabalho aqui já começando a abrir aqui as premiações. Muito bem. A próxima área é a área da... Deixa eu ver aqui para eu não me perder. Ciências Biológicas, e o trabalho é Saberes e Sabores do Cerrado e Pantanal, terceira edição, autores Lucas Ribas Casanova, Raquel Larson dos Santos, Camila Aoki, do trabalho de extensão, sendo homenageado aqui, recebendo a menção honrosa na área de Ciências Biológicas. Parabéns a todos os autores, um trabalho, um projeto de extensão, professor Marcelo também, aqui já abrindo os trabalhos, hein, a ProS já liderando aqui, vamos lá. O próximo trabalho da área de Ciências Sociais Aplicadas, a menção honrosa vai para Compostagem Urbana, com os autores Verônica Ribeiro Gonçalves da Silva, Lívia de Oliveira, Marenilza da Silva Pantoja, Mayumi Thaís Queiroz dos Santos, Fabiano Martim Tiossi, empresa júnior também, trabalho recebido pela Aginova, veja aí, lá do CEPAR. Então, tivemos aqui o Embio no anterior, e agora o campus de Paranaíba. Parabéns aos autores, parabéns mais uma vez. Muito bom, Ciências Sociais Aplicadas. Nossa próxima área, aqui, Linguística, Letras e Artes. A menção honrosa vai para avaliação da escrita mediada pela plataforma Letros, um espaço para o desenvolvimento dos letramentos, de Davi Rodrigues, Fabiana Poças Biondo. É um projeto voluntário de iniciação científica, então, da Pró-Reitoria de Pós-Graduação e Pesquisa. Parabéns aos autores, a todos aqui. Deixa eu ver, ele é da FAALC, um trabalho homenageado nessa área de Linguística, Letras e Artes da FAALC, da unidade, foi submetido, né, ao programa de iniciação científica da PROP. Muito bem, o próximo trabalho, Ciências Exatas e da Terra, foi o premiado Investigação Teórica de Complexos Metálicos com Ligante Pirazolina 135 trissubstituída, é isso? Gabriel Franco Vieira, Leandro Moreira de Campos Pinto, também um PIVIC da Pró-Reitoria de Pós-Graduação e Pesquisa, parabéns, Ciências Exatas e da Terra, é um trabalho que foi submetido, então, à PROP pelo INCI, Instituto de Química. Parabéns aos autores e orientadores desse trabalho. Nossa próxima área é Ciências Humanas, e o trabalho homenageado, que recebeu a menção honrosa, dentre tantos dos trabalhos que a PROP recebeu, já adiantando, é o Saber Médico Higienista e o Ofício das Amas de Leite no Mundo do Trabalho do Século XIX, uma análise do discurso médico na Corte Imperial.
autores Querina Piasson Mendes dos Santos e Maria Selma Borges, um PIBIC, então, submetido pela, no Programa Institucional de Bolsas de Iniciação Científica pela nossa Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação. E é um trabalho lá do campus de Três Lagoas. Parabéns, mais uma vez, a todos os envolvidos com esse trabalho. Nossa próxima área, engenharias. É um trabalho que recebeu a menção honrosa, é o desenvolvimento sustentável, o trade-off da sustentabilidade no setor de celulose e papel. Autores Vitor Gomes da Rocha, Esther Martins Lima, Fabrícia Rossato, um programa também de iniciação científica de voluntário. Muito bem, parabéns. Deixa eu ver aqui, é da FAENG, então da nossa Faculdade de Engenharias. Parabéns aos autores, parabéns à PROP por mais este trabalho aqui homenageado. A nossa próxima homenagem e a última área, Ciências da Saúde, que recebeu a menção honrosa, foi o trabalho Atenção Multidisciplinar à Saúde Individual e Coletiva de Comunidades Ribeirinhas, Fronteiriças e das Florestas, Enfrentamento à Covid-19 por Ações de Promoção e Prevenção à Saúde. Autores, Júlia Donac, Deise Bressan e Ana Paula de Assis Salles. É um projeto, parabéns aos autores, um projeto envolvido aqui com a extensão e realizado pelo INISA, nosso Instituto de Saúde, organizado aqui, submetido ao ENEX, professor Marcelo, mais uma vez aqui na nossa lista dos trabalhos premiados. Muito bem, parabéns a todos, todas as áreas, as 8 áreas, recebendo, então, uma homenagem especial, a menção honrosa para cada uma dessas áreas. Como a Cláudia disse, um trabalho difícil de chegar nessa seleção, porque tivemos muitos projetos muito bem avaliados, com notas, com as maiores notas, e aí o desempate, como a Cláudia explicou. Então, parabéns a todos os autores, estudantes, técnicos, professores envolvidos com cada um desses projetos, e aos programas institucionais que trazem essa oportunidade para que a gente possa participar da vida acadêmica da nossa universidade, contribuindo com a nossa sociedade tumatogrossense. Nós temos agora a última categoria de premiação, que são os vídeos mais visualizados. E nós tivemos aqui, então, também até ontem, 3 vídeos que foram mais visualizados. Este aqui é o primeiro e recebeu até ontem 1.788 visualizações. Hoje ele já está passando de 2.000 visualizações no canal aqui da nossa TV, o FMS. E o trabalho é o impacto do PIBID na construção do ser docente, reflexões e processos pedagógicos. Ana Júlia Nascimento, os autores, Ana Júlia Nascimento, Ana Vitória Nascimento e Janete Rosa da Fonseca. Também um programa de iniciação, um programa de iniciação à docência da Prograde, olha aí. Parabéns, professor Cristiano, também aqui. Parabéns aos autores. O vídeo mais visualizado, hoje já está passando de 2.000 visualizações. O nosso segundo vídeo com mais visualizações, 815, isso também nessa, fechamos ontem, né, o PIBID, Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência, também da Prograde, o PIBID e o ato de reinventar o trabalho pedagógico em meio à pandemia de Covid-19. Os autores Ana Paula Ovelar da Silva, Sara Monteiro Moraes, Janete Rosa da Fonseca. Parabéns aos autores, mais um trabalho premiado aqui da nossa Prograde. Muito bom. E o terceiro vídeo, com mais visualizações, com 677 visualizações aqui para até ontem, um PIBIC, o Programa Institucional de Bolsa de Iniciação Científica,
e o projeto é detecção de bocas de lobo em imagens terrestres utilizando o Deep Learning, dos autores Caleb Pereira Lemos, Jonathan de Andrade Silva, Wesley Gonçalves, Pedro Zamboni e José Marcato Júnior. Parabéns aos autores, esse é um dos projetos mais visualizados. Então, nós encerramos aqui as nossas premiações com todos os trabalhos nas nossas categorias, então os destaques de pró-reitorias e agências, as premiações de melhor avaliação com todos os pareceristas, né, os avaliadores que deram ali as notas, e a comissão científica, e agora a visualização no canal da TV UFMS. Este aqui é o nosso kit, né, é muito, com muito carinho, organizado pelas pró-reitorias, agências, e nós vamos, então, oferecer a todos os autores homenageados nessa cerimônia. Parabéns mais uma vez a todos, quero agradecer a participação, todos aqui que estão no YouTube e todos os campos e unidades que participaram desta solenidade e do evento. A nossa Festa da Ciência, o maior evento científico de Mato Grosso do Sul. Muito obrigada, professora Auri, equipe, todos os coordenadores e diretores e pró-reitores que participaram. Parabéns aos estudantes, muito obrigada, até o próximo Integra UFMS 2022. Muito obrigada a todos, um grande abraço.